existe meu canal, galera, aqui em Free Fire. Vambora, galera. Bora, galera. Dá salve pro vídeo, mano. Dá salve pro vídeo. Tô fazendo um vídeo, dá salve. E tem um, vai lá pra ali. Galera, vai, galera, vai. Ah, vou, tô jogando. A 12 nova, galera. Thank you.
chegando, galera. Esse é o vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e compartilha o vídeo aí pra nós.